Dando continuidade à aula de porcentagem, né, à aula anterior, nós temos o seguinte: quando o açúcar custava R$ 1,20 o quilo, seu preço representava 40% do preço de 1 quilo de café. Assim sendo, o quilo do café nesta época custava. Ora, se 40% representava o preço do quilo do café a R$ 1,20, então significa que 40% de X, né, vamos chamar o preço do café de X, custava R$ 1,20. Logo, a gente tem 40 sobre 100, X é igual a 120 sobre 100. A gente pode cortar esse 100 com esse aqui, ficando 40x igual a 120. Corta esse zero com esse, fica 4x igual a 12. Logo, X é igual a 12 dividido por 4. Logo, 12 dividido por 4 é 3. Então, o preço do café na época era R$ 3. Marcelo resolveu corretamente 90% das questões de uma prova e André 70%. Se nenhuma questão da prova ficou sem ser resolvida pelo menos por um deles, e 18 delas foram resolvidas corretamente pelos dois, podemos concluir que a prova constava de. Então, olha só. Vamos fazer aqui, ó. Nós temos o diagrama do Marcelo e nós temos o diagrama do André. Entre os dois, foram resolvidas 18 questões. Vamos chamar de X o número de questões. Certo? Logo, nós temos o seguinte: Marcelo, ele resolveu 90% das questões menos 18. E o André, 70% das questões menos 18. Logo, nós temos o seguinte: x é igual a, x sendo o número de questões, 90% de x menos 18, mais 70% de x menos 18, mais a interseção 18. Posso cortar esse com esse, ficando x igual a 90% de x menos 18, mais 70% de x. Logo, ficando x menos 90% de x menos 70% de x igual a menos 18. Aí a gente tem x, 90 mais 70, né, são duas dívidas, nós temos 160% de x igual a menos 18. Logo, você faz aqui, transformando em fração, centesimal, igual a menos 18. Multiplica tudo por 100. Nós temos o seguinte: 100x menos 160x igual a menos 1.800, ficando menos 60x igual a menos 1.800. X é igual a menos 1.800 dividido por menos 60. Corta aqui. Menos com menos é mais. 180 dividido por 6 dá 30. Então, essa prova consta de 30 questões. Um automóvel adquirido por R$ 20.000 foi vendido com 20% de lucro sob o preço de venda. Qual foi o lucro real? Ora, você tem o valor X que foi vendido, ok? Depois, 20% desse valor mais os 20 mil. O X é o preço de venda, mas houve um lucro sobre o preço de venda. E mais os R$ 20.000, que é o preço do carro quando ele comprou. Logo, nós temos x menos 20% de x igual a 20.000. X menos 20 sobre 100 de x igual a 20.000. Multiplica tudo por 100. Iremos encontrar 100x menos 20x igual a. Logo, fica 100 menos 20, 80x igual a 2 milhões. Corta zero aqui, corta zero ali, ficando 8x igual a 200 mil. X é igual a 200 mil dividido por 8. 200 dividido por 8 vai dar 25. Então, x é 25 mil. Então, o preço da venda do carro foi
25 mil. Agora vamos ver o lucro que ele adquiriu. 25 mil menos 20 mil, que é o preço do carro, né, quando ele comprou. Logo, nós teremos 5 mil, que é o nosso lucro. Ok? Meu muito obrigado, um grande abraço e não deixa de assistir a próxima videoaula. Valeu! E aí, gostou? Curta nosso vídeo, não esqueça de adicionar nos seus favoritos, inscreva-se em nosso canal, acesse a nossa página principal, conheça nossos parceiros e a playlist de vídeos que eles têm em nosso canal. Não entendeu alguma coisa da videoaula? Envie para mim, dúvidas@professorthiagomachado.com ou deixe nos comentários deste vídeo.